Deve estar com muita fome. É. Sabia que demora 10 dias para uma civilização entrar em colapso? Pois é. Impeça um homem de saciar suas necessidades básicas e em apenas 10 dias seus instintos primordiais tomarão o controle. Ah, é difícil de entender sem ter testemunhado. Eu servi no Iraque durante a Primeira Guerra do Golfo. 82ª Divisão Aérea. Só americanos. Uma noite, teve uma emboscada. Eu e Tom Miller acabamos separados da unidade. Sem comida, sem rádio. Era 200 quilômetros até a base mais próxima, então começamos a andar. Bom, no terceiro dia eu entendi que nos perdemos. No sexto, nossa água acabou. Sabe como é, né? Fica difícil de engolir. No sétimo dia, as pernas do Miller começaram a bambear. Sabia que nosso cérebro começa a comer nossos músculos para sobreviver? Por isso que viramos varetas. E no oitavo dia, os lobos se aproximaram. E olhei para o Miller e dava para ver que não teríamos chance. E eu aceitei isso. E com essa aceitação, vi a lucidez. Veja bem, não era só o Miller que eu estava vendo. Era uma oportunidade. Não era algo que eu queria. Mas era algo que eu precisava fazer. Era o meu teste. Entenda, o sacrifício do Miller não foi para que eu saísse daquele deserto. Foi para que eu chegasse aqui. Os fracos têm propósito. Em breve você entenderá. Selecionar o reclamo. Você não vai... Eliminar os fracos! Eliminar os fracos!
repita de novo. Sim, sacrificar os fracos. Selecionar o rebanho! Caçar, matar, sacrificar! Nada mal. Isso. Você é um guerreiro. Seu propósito. Se esforce. Ótimo, selecionar o rebanho. Atenção ao tempo. Caçar, matar, sacrificar. Bom trabalho. Eliminar os fracos. Corre. Saiba o seu propósito. Matar, matar. Sim, sacrificar os fracos. Ótimo. Eliminar os fracos.
Acorda. Recruta. Eu vou tirar você daqui. Tá bom. Vamos se mandar daqui, tá bom? Só você. Só você. Ei. E quanto a mim? E quanto a mim? Você não é forte o bastante. Você tem que sair daqui antes que comece de novo. Me segue. Ele sabe que está pronto para fazer. Veja. Provações. Veja. Ele tem tudo planejado. Um, dois, três. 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 E aí te pegou. Vira instintivo, rotina. E ele entra na sua cabeça. E você nem percebe. Não consegue voltar nunca mais, tá entendendo? Não consegue voltar nunca mais! Vamos! O caminhão tem que estar por aqui, preciso subir nele. Tá quase na hora. Passei um tempão estudando a rota. É a única saída. Vai ficar bem, senão. Ninguém mais aqui! Vão procurar! É uma ordem! Vasculhem tudo! Bora, andando, vamos! Não tem sentido! Não, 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 ainda não! Ainda não! Ah, porra! Que merda! Não! Não! Oh. Desculpa! Gente, se estiver ouvindo, é o Eli. Não sei em que buraco você se enfiou e sumiu, mas olha, a gente cutucou o vespeiro de jeito. Sei que deve estar por aí tentando resgatar seu amigo Brad, mas... Os Vikings agradeceriam uma mãozinha aqui. Enfim, você sabe onde nos encontrar. Nos falamos em breve.